O Gigante Real é uma das win conditions com melhores desempenhos do Clash Royale, e que na maioria das situações consegue conectar na torre. Sabendo que é uma carta muito forte individualmente, resolvi trazer os melhores decks de Gigante Real do Clash Royale para o ano de 2024. Primeiro deck, deckzão de Gigante Real com Rei Esqueleto. Um deck extremamente forte defensivamente por conter os Eletrocutadores, Lápide e o Pescador. Tem um bait de bola de fogo nos Eletrocutadores e também na Bruxa Mãe. Acaba tendo uma parte ofensiva simplesmente fantástica já que contém o Gigante Real. Porém, acaba contando com outras duas win conditions no deck, sendo a habilidade do Rei Esqueleto e os Porcos da Bruxa Mãe, que em muitas situações acaba ajudando. E também tem os feitiços para dar suporte. Como eu sei que a maioria dos jogadores não tem todas as evoluções, incluindo eu, sei que alguns jogadores não têm a evolução do Gigante Real, então eu não vou estar utilizando a evolução aqui do Gigante Real, ou seja, esse vídeo não é focado para a evolução do Gigante Real, mas se você tiver e quiser utilizar, não tem problema. Porém, vou trazer um vídeo mais pra frente com a evolução do Gigante Real, então fica ligado no canal. E caso vocês tenham a evolução das arqueiras, pode trocar pelos eletrocutadores. Como eu disse, rapaziada, eu não vou estar testando com a evolução do Gigante Real, até porque eu tenho a evolução do Gigante Real, mas para ficar bacana eu não vou fazer isso, ok? Vou jogar o pescador aqui por precaução, porque eu sei que não vai puxar esse ariete. Belezinha. Eu vou jogar a Bruxa Mãe pra... Eu achei que a pirotécnica ia tocar no pescador, mano. Mais suave, a gente vai perder essa Bruxa Mãe. Tá de boa, vamos conseguir dar conta do bichano, do Fantasma Real. E a deckzão de P.E.K.K.A. Brit Spama. Temos que tomar um pouco de cuidado aqui. Eu vou ativar a habilidade para defender essa bandida. Belezinha, vou jogar uma bola de fogo aqui de valor. Ok, talvez ele venha com o ariete no próximo push. Então eu vou preparar um combo aqui já para pegar um valor nessas cartas. Jogo a lápide zona aqui. Junto com o pescador para chamar a atenção desse Fantasma Real. Jogo os eletrocutadores aqui para chamar a atenção dessas cartas e fazer a ativação. E beleza, rapaziada, uma defesa feita com sucesso. De modo geral, é um deck simples de jogar. Ele é utilizado há muito tempo dentro do jogo, porém, obviamente, com a evolução foram vindo outros decks mais fortes dentro do meta. Mas esse deck aqui acaba funcionando muito bem, rapaziada. Vou economizar um pouco de elixir. Não vou jogar essa bola de fogo na pirotécnica evoluída, porque eu queria pegar um valor no Pequeno Príncipe, mano. Mas enfim, eu vou jogar isso pra cá. Jogo a lápide zona aqui. Eu preciso ficar esperto que ele vai jogar o ariete de batalha. Então todo cuidado aqui é pouco. Jogo a Bruxa Mãe pra fortalecer nessa P.E.K.K.A. Show, vamos conseguir fazer a defesa. Esse deck segura muito bem. Aqui eu vou jogar o Gigante Real para ele conectar na torre e causar problema para o adversário. E também proteger a nossa Bruxa Mãe. Como ele não demonstrou que tem bola de fogo, eu vou jogar os arietes colados mesmo na Bruxa Mãe. Embora eu não aconselho jogar, e se o oponente tem uma bola de fogo, ele pega um valor, tá ligado? E é interessante você não dar esses valores pro adversário. Aqui, rapaziada, eu jogo isso aqui pra cá. Jogo isso aqui, jogo um tronco zera. Beleza, ativo habilidade só para defender essa P.E.K.K.A. Infelizmente essa pirotécnica vai encher o saco. Aqui eu jogo a Bruxa Mãe para colocar pressão e defender ela. Beleza, eu quero guardar essa bola de fogo para uma possível... Pera. Eu jogo o tronco só por precaução para não bater. Ok, será que ele vai jogar a Guardiã? Sem problemas, rapaziada. Aqui eu jogo o Gigante Real. Beleza? Mando os eletrocutadores para atrasar essa P.E.K.K.A. O Gigante Real vai bater duas vezes, bem provável. Na real não, porque ele tancou com a pirotécnica. Show, rapaziada. Jogo o Rei Esqueleto aqui para fortalecer. Só para a gente talvez conseguir gerar um combo aqui com ele, mas eu acho que não vai dar não, rapaziada. Vou ativar a habilidade para forçar e gastar mais elixir. Não deu tempo, mas tá de boa. Vou ciclar o tronco aqui de trás. Jogo o Gigante Real de trás para preparar um combo interessante do lado direito. Aqui eu vou jogar o pescador. Jogo uma bola de Fire nesse Pequeno Príncipe. Show, excelente puxadinha. Aqui eu jogo os eletrocutadores.
Vou jogar o Rei Esqueleto. Infelizmente, a gente não vai conseguir fazer muita coisa com esse Gigante Owl. Ele nem vai chegar a conectar na torre. Jogo isso aqui pra cá. Isso aqui aqui. Jogo a Bruxa Mãe aqui nessa pirotécnica evoluída. Junto com os eletrocutadores aqui. Aqui eu mando um Gigante Real para conectar na torre. Jogo um Tronco só para atrasar essa peca e fazer o Gigante Owl bater. Não vai conseguir, mas tá de boas. Jogo a Lápide Zona aqui, isso aqui pra cá, Rei Esqueleto aqui, 280, 223, Bola de Fogo e Tronco leva. Enfim, rapaziada, partidona pra casa, uma partida bem controlada, a gente só fez o básico, defendeu muito bem e foi causando dano aos poucos. Bora pro próximo deck. Segundo deck, deckzão de Gigante Real com Relâmpago. Um deck um pouco mais de ciclo, se você preferir você pode colocar Bola de Fogo no lugar do Relâmpago, vai da escolha de vocês. De modo geral, as cartas principais do deck acaba sempre estando em arena, que é o Gigante Real, e até mesmo o Relâmpago pegando valores em cartas que estão muito fortes no meta, sendo o Pequeno Príncipe e também a Rainha Arqueira. Você acaba tendo as cartas de ciclo, como Espírito Elétrico, Tronco e os Goblins, e outras cartas que acabam sendo muito importantes no deck e não custam tão alto assim, sendo o Pescador, que é uma das melhores cartas defensivas, combando muito bem com o Caçador, e também o Fantasma Real para colocar pressão. Como o intuito aqui é jogar sem a evolução, obviamente eu tirei a evolução do Gigante Owl aqui, rapaziada, já que eu tenho a evolução dele. Então, de modo geral, começou a partida, vai ciclando as cartas de leve na moralzinha. Pressiono com os Goblins, que eu não quero jogar o Caçador agora aqui de trás. Jogo Caçador agora aqui de trás, porque eu preciso. Espírito Elétrico para defender tudo isso. Eu vou jogar o Pescador para fazer ativação. Acho que eu não vou conseguir fazer ativação porque tá muito longe, rapaziada. Ok. É, a gente até que conseguiu, mas a gente vai tomar muito dano para esse bicho aí. Então, como eu sei que eu não vou conseguir segurar... Se eu jogar um relâmpago e tal, eu opto só por combar com o Gigante Owl do outro lado. Causar um pouco de dano. Como ele gastou também o tronco, eu jogo os goblinzinhos para ajudar a pressionar, causar mais um dano. E é isso, rapaziada. Ok, vou jogar o Espírito Elétrico aqui junto com o tronco para essa pirotécnica não bater na torre. A gente tem recurso para parar o deck dele, porém a gente precisa das cartas certas para o momento certo. Com 591, a gente tá na vantagem em questão de dano e até mesmo em questão de elixir, tá ligado? A gente tá numa vantagem... Eita, que aí ele mandou bem, tá? Não sei se foi a melhor opção, mas ele mandou muito bem esse gelo. Porém, ele vai ficar com um pouco elixir pra defender esse combo de Gigante Owl, já que as cartas dele não são muito boas pra parar o Gigante Owl. Porque não tem um dano rápido, entende? Não posso gastar esse relâmpago ou qualquer outra carta para ajudar no combo, porque eu preciso para a parte defensiva, senão a gente não consegue parar. Ok. Vou jogar esse Espírito Elétrico aqui só para... Era para pirotécnica não bater, né? Mas enfim, rapaziada. Ciclo os goblinzinhos. Jogo isso aqui para cá. Isso aqui e aqui, só para esse balão não chegar na torre. E ele vai jogar o gelo, provavelmente. Ok, jogo o Gigante Owl aqui. Espírito Elétrico. Beleza, conectou. Aqui eu vou jogar um relâmpago para dar conta logo dessa pirotécnica veia. Pra cá. Isso aqui e aqui, só pra, né? Puxar esse corredor pra cá. O problema é esse gelo dele que foi bem jogado, mano. Mas enfim, partidona pra casa. Na real não, falta 20 segundos. Então eu sei que ele vai pressionar aqui. Eu jogo isso aqui pra cá. Esse balão não vai conectar na torre por conta do bom posicionamento do caçador, mas querendo ou não, causou dano de explosão. Jogo o Gigante Owl aqui, goblinzinhos, ele vai levar de qualquer jeito, então eu vou optar por pressionar. Só que pra cá. Beleza, rapaziada. Eu tô olhando a torre do rei, tá? Eu sei que não vai levar e eu preciso pressionar pra levar o mais depressa possível. Beleza. Jogo o Gigante Owl do outro lado, junto com os Goblins, já que ele não tem dano em área. Eu jogo pra tankar. Jogo um tronco aqui pra pegar tudo isso e também a pirotécnica. GG, rapaziada. Partida pra casa, é uns decks meio estranhos, mas, enfim, bora pro próximo deck.
Terceiro deck, deckzão de Gigante Shao e Double Prince. Um deck que tem uma taxa de vitória absurda na ladder, e na minha opinião é um deck extremamente interessante para evoluir, já que a maioria das cartas são cartas comuns, tendo duas cartas épicas e uma carta rara. Acaba tendo uma parte defensiva muito forte com o Príncipe das Trevas, mas obviamente a melhor defesa desse deck é o ataque, já que você não tem tantas cartas aéreas assim, sendo somente os servos, porém você acaba beneficiando bastante nos feitiços que você tem, já que acaba tendo 3 feitiços. E os combos sempre fortes de Gigante com os dois príncipes atrás. Obviamente, como de costume, eu estou fazendo desde o começo do vídeo, eu tirei a evolução do Gigante Shao, ok? Primeiramente, eu gosto... Opa! E eu acho que eu errei essa bola de jogo. Não, eu não errei, mas tá de boa. É que eu achei que ia jogar aqui, tá ligado? Mas tá de boa, família. Bem provável seja o Logbait... Eita! Peraí, hein? Jogar os servos. Show. Jogo o Príncipe das Trevas aqui, só pra parar isso tudo. Joga umas flechas, provavelmente ele vai tankar com alguma coisa. Nossa, se a gente acerta o tempo das flechas nesse exército, ia ser perfeito, hein, família. Ele tá rindo, mas eu não sei se é bom ele rir não, mano. O nosso deck acaba com o deck dele, velho. Isso que eu nem sei as outras cartas dele, mas eu sei que a gente tem muito recurso pra parar o deck dele. Já que é aquilo, rapaziada, a gente tem zap, flechas, ou seja, zap pro exército, flechas pra pirotécnica, até mesmo bola de fogo, caso ele tenha evolução. Joga os goblinzinhos pra cá. Belezinha. Os servos para... Oh, aí você moscou, amigo. Com todo o respeito do mundo, aí você foi Juvena. Aí você foi juvenil demais, velho. Vou ciclar o Gigante Shao aqui de trás. Se ele tiver foguete, jogar atrás da torre, no caso... Que isso, brother? Mano, que deck de maluco, velho. É cada loucura que a gente encontra por aqui que eu... De verdade, não sei não, velho. Esse balão vai conectar duas, sem maiores problemas. Embora a gente vai causar muito dano, já que ele vai jogar o exército. E obviamente eu vou jogar um zap para parar o exército. Predict feito, beleza. Essa torre já é praticamente nossa, tá? Joga os goblinzinhos aqui só para pressionar. Beleza, como a gente sabe que ele tem um balão agora, a gente tem que tomar um pouco de cuidado. Não quero gastar bola de fogo no exército dele. Quer dizer, no... nesse bicho aí. O barril de goblins. Ok, rapaziada. Ele vai jogar alguma coisa. Ok, mano. Vou jogar o príncipe aqui porque eu não posso perder essa torre, tá bom? Então eu dou suporte com os feitiços. Joga uma bola de fire aqui. Isso aqui pra cá. Zapzão de boaça. O príncipe vai conectar. O cara é um palhaço, né? Ele tá rindo a partida toda pra jogar... simplesmente um arqueiro mágico para defender. Agora eu vou ter que jogar um arqueiro mágico para defender o príncipe, tá ligado? E ainda joga uma bola de fogo, que esse cara tá completamente na Disney, rapaziada. Enfim, família, partidona para casa. Uma partida bem tranquila. E só mandar um emojizinho, né? Ou mandando emote a partida toda e não deu conta. Então esses são os melhores decks de Gigante Shao do Clash Royale para o ano de 2024. Lembrando que são decks pensados para jogadores que não têm todas as evoluções de cartas. Até eu mesmo não tenho todas as evoluções de cartas e tenho a conta praticamente no nível máximo. Tenho somente 2 evoluções, para vocês verem como é difícil conseguir. Mas caso vocês tenham a evolução do Gigante Shao, pode utilizar que os decks vão melhorar por completo e depois eu vou trazer mais decks para a evolução do Gigante Shao. Então para não perder só se inscrito no canal, deixar o sininho ativo aí. Também não esqueça de deixar o likezão aí se curtiu. Comenta aí, Gigante Shao. Vamos ver quem assistiu o vídeo até aqui. Tem boas chances de ter um excelente desempenho no Clash Royale no ano de 2024. Na tela final vai estar uma playlist com decks para cada carta que eu já trouxe aqui no perfil, sendo Corredor, Mega Cavaleiro e muito mais. Vou comprar qualquer oferta dentro da loja, peço olhar, inclusive ofertas para adquirir evolução. Me apoie utilizando o código MET, ajuda bastante, vocês não gastam nenhum centavo a mais. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto. Até a próxima. Fui.